Ja, eigenlijk een inscripción a Kumisakaba, el día 15 de mei. En dat toma lugar teko día 15 de juli. Dus naast dat echt onkeurige toerende, pa bin registrana ora, pa no haya falta de bo inscripción. Nos ten hopi diferente programma lang na Universiteit de Aruba. Manera nos ten een bachelor en een master na Faculty of Arts en Faculty of Law. También nos ten programma na Faculty of Economics. También nos tiene la Faculty of Tourism, con un bachelor y nos tiene la Faculty of Arts and Science, nos tiene el programa de System, con Small Island Solutions to Technology, Engineering and Mathematics, nos tiene el programa de Organization, Governance and Management, también tiene el programa de Social Work and Development, so bo por wak nos tiene hopi programa nang na Aruba mes, y si bo no sa kiko bo kier studia, también nos tiene el programa de AFI, ku hendrang por ja pa bo wak kiko nang kier studia, so nos ta echte encourage hendrang pa bin wak pro me kiko ta na Aruba mes, pro me ko bo te bai afo, en especialmente pa hendrang ku no sa kiko nang kier studia, bin mes zeg maar bo por acerca OSA, Kuta e Office of Student Affairs, pa wakiko ture posibilidad lang ten. Y también con estudiantes que no han venido por el HAVO, VWO, API, pero también con profesionales, porque nosotros también tenemos el certificado programa, que por sí que diferentes modules, como un programa de certificación. Entonces, es un poco interesante, porque vos sabés, nunca ha claro que estudia, está siempre bien para que más de desarrollar un nuevo, que globalmente, y que nos tenemos aquí en el local también. Sí, mané bosa inscripción a abrir día 15 de mayo, el otro abrir día 15 de julio y en el momento aquí no puedo registrar acaba online, que me si botín diploma o no por comienza acaba registrar para bajar información mané kiko entry requirements tantana lo por contestar back, pero en el mismo momento también no está aquí una invitación oficial para tu gente, tu estudiante que está interesado en la Universidad de Aruba mayor, que otros semanas de alumno para Javier, no lo puedo pasar aquí en de 9 para 4, para si no quiere registrar o hacer preguntas. No es posible esta fase para mandar un gente a la website, pero si viaja, si quiere tener contacto para seguir puntos, hacer preguntas, que menos hace una invitación a ver de otros semanas de 9 para 4, para cualquier pregunta que no tiene de programa, si no tiene duda de el programa de diferentes facultades, si importa que sea UGM, que sea Hospitality o Flay, que entre los requerimientos santa. Non por passa e hasi e pergunta na ena anan tambe. E na mesmo momento tambe si nan kiersa di Academic Foundation Year, in vez di tuma un gap year, tim portai maior nan lo kier pa nan sigi studio, of nan kier drecha nan holandês, na academic writing, e tambe pa sigi toh preparang na mesmi hopa nan sigi nan studio outro anha, tambe to posibel. Na momento kuna inscribi, inscription sita tuma lugar online via e website, nan ta hai un email back, ku ture requirements nan, di ture documento nan kuna lo mese entrega, si nan mese hasi test additional portar un test de TOEFL o Duolingo para acesso em inglês. Esse também na lojaia está no momento em Nana e também para na lojaia a informação de que dia não tem que entregar todo o documento na também. É importante para potenciais estudantes, se não conhecem ainda se não trabalha for, ou se não tem suficiente informação de Universidade de Aruba, para não chegar e drenta aqui na para sobre o que é importante para não compreender o que nós estamos fazendo. Como Universidade de Aruba nos abrindo um programa na nível internacional, porque nós estamos trabalhando com nossos partners internacional, diferentes programas têm partners, nós pensamos em a Universidade de Utrecht, Universidade de Amsterdam, tem programa de trabalho com Maastricht, com Groningen, sexta manhã vou usar para trabalhar com a Leuven, também nós trabalhar com South Carolina, que menos nós trabalhar com diferentes programas na acreditar, nós também temos programas na acreditar, que três é parte internacional, mas no mesmo momento a nós está trabalhando na Aruba, que menos é importante para nós que a comunidade compreender também que a nossa três é challenges, não é problema não que tem dentro nosso contexto local, que menos o que está passando aqui na Aruba, nós por by back na UAC, que problema não está aqui na Aruba e trazer na back dentro nosso classroom para assim nos conectar e presentear nos estudantes também uma maneira de que está passando na Aruba, que mesmo tem a parte internacional, mas também nos tem o contexto aqui na de Aruba, que mesmo é muito importante para nós também. E no mesmo momento também é importante, é great para dar
Em vista que nós temos um espaço adicional, que nós temos Maria Convento, que não também com nós abriu semana passada. E esse é um logro para nós, que nós temos um outbreeding, que na riba mesmo uma localidade, nós temos mais ruimta. Nós também passamos de uma etapa de renovação, sim, de nossa sala building. Mas nós também podemos começar a work in the summer, para não ter assim um impacto riba nos opening nos academic year, que é importante. Nós também temos um ticket de cortes na local, mas nós estamos puxando para ter o mais ligeiro possível. Sim, nós podemos aplicar para estudar lane de Aruba Learning, que é, em princípio não será aplicar acaba, se não tem interesse para vir à universidade, mas não pode ser ainda. E no momento que não guardo tomar oficial, que não há carta oficial que não guardo tomar, essa é não tem que entregar no Departamento de Educação, para não poder é hora para não por haja uma confirmação que não guardo tomar, para não começar a haja na Aruba Learning também.